Dance Master Mix. Só as melhores. Um dia, em algum lugar, você vai encontrar as origens do som e descobrir que o maior poder do homem está na palavra, a combinação de sons. E essa combinação é a chave dos portais do passado, presente e futuro. E em qualquer tempo, em qualquer lugar, esses portais poderão se abrir quando você menos esperar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Flashback Master Mix. Muito boa noite no ar, mais um Master Mix ao vivo aqui em facebook.com/JRCarioca. E também transmitindo simultaneamente para o YouTube, através do youtube.com/user/DJJuniorCarioca por extenso. Muito boa noite. Pessoal que já começou aí a curtir o chat no Facebook, dá uma atualizada porque eu mudei a transmissão, que deu um erro aqui. E o Master Mix de hoje vai seguindo aí, tocando muita música boa pra vocês, trazendo aí Cissy Peniston pra vocês, Depeche Mode. A primeira parte do Master Mix aí vai uma mescla de dance music dos anos 90 com synth pop, onde vai rolar também música nova, um pouquinho mais underground, lá pro final do Master Mix. O segundo bloco aí devo fazer uma mesclagem aí de final dos anos 90, 2000, bem misturado hoje pra galera. Muito boa noite a todos. Vamos iniciando o Master Mix. Logo após a nossa VHT, super clássico dos anos 90, Cissy Peniston, I Got Love Thing. Um super remix pra galera curtir aí, diferente pra vocês. Logo após a nossa VHT. Grande abraço a todos. We play the hit. This number one. This week's number one hit. Master Mix. We got it.
você está ouvindo Master Mix. Baby,
estão ouvindo Master Mix. I'm not afraid to die.
ouvindo Master Mix.
Muito bem, você tá curtindo Master Mix ao vivaço em facebook.com/jrcarioca. Curtindo o som de New Order, Perfect Kiss. Primeira parte do Master Mix aí com House Music, Synth Pop, anos 90, anos 80. Antes rolou aí Depeche Mode com Behind the Wheel, versão de Chip Pat Bonnie. Antes Celebrate the Nun, You'll Be There. Teve também Stevie V, Dirty Cash, Aretha Frank, A Deeper Love, versão de David Morales. Rolou também High Sam Fred, I'm Too Sex. Antes também teve A Diva com Frank Knuckles, A Show You Have Been Me, remix aí de David Morales. E abrindo com Sissy Pennis, Got Love Fan, um super remix também diferente, como sempre aqui no Master Mix, fazendo muita coisa diferente, pessoal curtir clássicos da época em super remix. Esse é o Master Mix. Deixa um grande abraço pessoal lá no chat do Facebook, lembrando que às vezes trava pra mim, eu não consigo ver todo mundo, mas falo, já deixo já um grande abraço a todos que estão presentes. Abração pro meu amigo Vanilson, grande Ronaldo Gambode, obrigado, mano, pela audiência de sempre. Neidinha de Pelúcia e Rick Vig, lá de Guarulhos, Itaquera. Abraço aí o Júnior Fontoura que entrou agora. Meu amigo Emerson Rocha, lá de Minas. Grande abraço, Emerson. Abração meu amigo Renê DJ, DJ Mark Play. Abraço aí pro DJ Rodrigo Sampaio da Flash Beat. Sidney Saldanha. Beijos para Ellen Pinto Carioca, Rosilene. Silvana Dantas. Abraço pessoal também que tá curtindo aí. Meu amigo Marcelo Taxista. Aí sabe da moral, né? Tá curtindo aí, tá rodando na batalha e curtindo Master Mix lá pelo Bluetooth do carro. Abração pro meu amigo Alexandre Ribeiro, Aka Dundum. Lembrando que amanhã tem um super evento, Quartas do Vinil, aqui em Pilares, no Rio de Janeiro, no Clube Brasil Novo, a partir das 19 horas. Evento esse promovido pelo meu amigo Carlos Azevedo, Glauber e Alexandre Ribeiro, Aka Dundum. Tá ok? Abraço pro meu amigo Andrei Brandão, Alessandro Hannes, grande Rod. Grande abraço, meu amigo Sérgio Oliveira, o Curujito. Meu amigo Anderson Rocha. Abraço de coração a todos, estão aí conectados no Master Mix. Lembrando que hoje você está curtindo o Master Mix pelo facebook.com/jrcarioca. E simultaneamente eu estou transmitindo pelo YouTube. Se você quiser dar uma checada lá no YouTube, através do youtube.com/user, né, de usuário, usr/djjuniorcarioca, por extenso, ok? youtube.com/user/djjuniorcarioca. A transmissão está sendo feita simultaneamente com o Facebook. Lembrando que devido a algumas músicas, todo mundo que faz live ao vivo pelo Facebook, até mesmo pelo YouTube, algumas devido a direitos autorais, acaba sendo cortado o vídeo. Aconteceu no Master Mix, já não aconteceu um tempo. Aconteceu no Master Mix passado, eu estava fazendo a terceira parte, acho que de pop rock. Tava tocando até Michael Jackson, aí deu uma cortada, eu voltei com o vídeo. Mas isso acontece mesmo também, pessoal que faz a live ao vivo, sempre propício a isso. Não tanto com música eletrônica ou outros estilos, agora os pops, músicas muito comerciais, clássicos assim, normalmente são deletados. Seguindo o Master Mix, logo após a nossa VHT, vamos aí de uma mistura de anos 2000, final de anos 90, anos 2000, super clássico de KMC com os vocais de Danny, I Feel So Fine. Isso aí tocou muito, muito, é muito bacana. Vamos lá, outra pegada no Master Mix logo após a nossa VHT, ok? We play the hit. Now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Thank you.
We play the hit. Now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Thank you.
Você está ouvindo Master Mix. You had a plenty money, 1922. You let other women make a fool of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here and get me some money. Tá curtindo o Master Mix, tudo ao vivaço pra vocês aqui em facebook.com/jrcarioca ou em youtube.com/user/dj_junior_carioca, tá ok? Tudo simultâneo pra vocês, ao vivaço, tocando o melhor da Dance Music. Segunda parte do Master Mix dos anos 2000. Grande sucesso aí, Gramophone Dizer com I Don't Too. Antes rolou também Soul Central com Swing of Life, grande sucesso também, Silverstone, A Had a Choice. Antes teve Ricardo Guedes com I Want To, teve também Sandy com Dance With Me, ou também The Love Bite, Take Your Time, e abrindo com KMC com os vocais de Danny, I Feel So Fine. Só sucessaço dos anos 2000. Tudo pra vocês aqui ao vivo no Master Mix. Lembrando que o Master Mix vai ao ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas através de facebook.com/jrcarioca ou Master Mix. Voltando a transmitir também agora simultâneo pelo YouTube em youtube.com/user/djjuniorcarioca por extenso. Você pode chegar também lá na página do seu DJ, dar aquela moral, dar aquela curtida lá,
na página do DJ Júnior Carioca. Se quiser me adicionar lá, pode adicionar lá como Marco Júnior. Pode me achar aí pelo Facebook. Fica um grande abraço a todos, pessoal que tá curtindo o Master Mix. Abraço aí pra Rosilene de Jesus, meu amigo Sérgio Oliveira, meu amigo André Bob, Andrei Jamin Brandão. Beijo para Ellen Pinto, Carioca, Vanilcio de Pelúcia, Leidinha, Rick Vig, Ronaldo Gambode, meu amigo Antônio Santana, Acanenda, equipe Sandes. Abraço aí pro Jimmy Gomes, Jorge Santos Filho. Abraço a todos conectados, curtindo aí Master Mix. Abraço pro meu amigo Marcelo, taxista, que tá curtindo aí Master Mix e trabalhando através do Bluetooth do seu carro. Obrigado, Marcelo. Lembrando que amanhã tem Quartas do Vinil lá no Clube Brasil Novo, mais conhecido como Cabaré do Dundum. Realização dos meus amigos Carlos Azevedo, Glauber e Alexandre Ribeiro, aka Dundum. Tocando muita música legal, tudo no vinil, pra galera pode chegar e curtir. 0800, um lugar muito maneiro, a partir das 19 horas. Vamos lá, Master Mix, seguindo, terceira parte do Master Mix. Vamos de música nova, outras não tão novas assim, mas já uma outra pegada, já voltada pro House, Soulful e Tech House ou Deep House. As duas últimas partes de música nova, vamos lá. Primeira música vai com Zig Funk Drifting, logo após a nossa VHT. We play the hit. Now, this week, number one. This week's number one hit. Master Mix. Trying to find my home. What good is a home when you're alone? Consumed by darkness, there's no light. I've lost all sense of space and time. I don't know when the end will come. I only hope tomorrow brings a brighter day. Yeah, I'm drifting. Yeah, I'm drifting. I'm drifting. I'm drifting. I'm drifting.
Pulse está ouvindo o Master Mix. It's alright, it's alright. What you want? Do you wanna lose your mind?
Você está ouvindo o Master Mix.
Você está ouvindo o Master Mix? Linda música do Mapei, Don't Wait, remix do saudoso Frank Knuckles. Antes rolou também John Negro com os vocais de Ben Wisbeck. Summer for the Weekend. Antes Lisa Millet com It's Alright. E abrindo com Zig Funk, Griffin. Master Mix para você todas as terças-feiras, o melhor da Dance Music. Trazendo aí clássicos dos anos 80, 90, 2000, atualidades. Dentro do universo da Dance Music, House Music. Também toca também synth pop. Alguma semana toca pop rock. E sempre trazendo coisas novas, novidades para vocês no mundo da Dance Music. Seja do lado comercial ou não tão comercial, lado mais underground. Normalmente mais underground, é uma coisa diferente para vocês. O pessoal que quer curtir um som diferente do que se ouve em rádio em outros lugares, é aqui no Master Mix, todas as terças a partir das 20 horas, professor DJ Júnior Carioca. E você pode também curtir pelo YouTube, através do youtube.com/uz/DJJúniorCarioca, tá ok? A transmissão é simultânea, tudo para vocês. Beijo para Ellen Pinto, da Back Eventos. Master Mix. Deixar um grande abraço aí, meu amigo Leonardo Reis. Abração aí pro Antônio Marcos Coelho. Obrigado pela audiência, meu amigo. Seja sempre bem-vindo. Meu DJ sempre aqui ao dispor, trazendo boa música para todos. Sem vocês, o Master Mix não acontece. É feito de carinho, de coração para vocês. Tá ok? Querem curtir uma coisa diferente, um som diferente, coisas novas, mesclado com aquelas músicas maravilhosas, os clássicos, aqui no Master Mix. Sempre seu DJ Júnior Carioca ou amigos convidados, trazendo também muita coisa diferente para vocês. Tudo ao vivaço, ok? Abraço para meus amigos Sérgio Oliveira, Andrei Brandão, Igor Assis. Abraço para meu amigo Gustavo Brasil, Big DJ. Luke DJ de Carlos Pareto, Rafael Godin, Aka Tolito lá. Abraço aí pro DJ Roger Lira, Rodrigo Sampaio, grande abraço. Meu amigo Ivan Demitris, DJ Ivan Demitris, abração. Meu amigo Vanilcio, Alex Cunha, Neidinha de Pelúcia, Rick Big. Abraço a todos. Um abraço ao DJ Tunico, grande Antônio, abração, meu amigo. Abraço, meu amigo Marcelo, taxista. Tá aí, tá na batalha. Tá ouvindo Master Mix através do seu Bluetooth no carro. Grande abraço, meu amigo. Um bom trabalho. Amanhã nos vemos lá no cabaré do Dum Dum. Seguindo o Master Mix, última parte do Master Mix, um pouco mais pesada. Eu vou começar com o Tecno, que é o Tecnasia. I Am Somebody. Pra vocês, um sonzinho diferente. É, o Master Mix aí sendo, trazendo coisas mescladas. Vamos então com um sonzinho mais underground na última parte do Master Mix. Tecnasia para vocês logo após a nossa VHT. We play the hit. Now, this is number one. This week's number one hit. Master Mix. Master Mix, só as melhores. We'll be right back.
us don't have the same desires or passion or pursuit, but each one of us has that innate desire that we want to be somebody. We'll be right back.
Jackie, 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 Jack
Mais um Master Mix ao som de Brock and Fritz, os vocais de Green Vivelt, Shibra. Essa track é um techno de 2017. Antes rolou também Fuck the Void com Aita Loca. Rolou também Steve Silk Honey, clássico de Jack Your Body. Antes Pirupa, Flish and Blip. E abrindo com Technasia, I Am Somebody. Último set do Master Mix aí de techno. Master Mix. Fica aí um grande abraço a todos. Obrigado pela audiência do Master Mix. O carinho de todos, como sempre. Master Mix hoje, simultâneo. Facebook e YouTube rolando. Deixar um grande abraço a todos que ficaram aí até o final. Grande carinho. Abração aí pro Luke Fernandes e Pedro Fernandes chegaram aí no final. Grande abraço. Abração aí pra Silvana e Kiko. Silvana que faz aniversário essa semana.
Abração pro amigo Antônio. Abração pra Neidinha e Rick Bing, Vanilcio, Ronaldo Gambode. Meu amigo Sérgio Oliveira. Beijo para Ellen Pinto da Beck Eventos. Abração aí para o Antônio Marcos Coelho. Meu amigo Carlos Azevedo, Glauber, Alexandre Ribeiro, Aca Dundum. Abração para o meu amigo Marcelo, taxista. Ligadaço aí no Master Mix. Abração para o meu amigo Andrei Brandão. Amigo Zandrini, a Maurila de Bangu, Rafael Godin, Mark Play. Abração pro Gustavo Brasil. Master Mix. Meu amigo Diogo Santos, grande abraço, André Bob. Lembrando que o Master Mix volta na próxima terça-feira a partir das 20 horas, aqui com o seu DJ Júnior Carioca, em facebook.com/jrcarioca ou youtube.com/user/djjuniorcarioca. Você pode chegar lá, dar aquela curtida na página do seu DJ, DJ Júnior Carioca. E fiquem ligados aí no próximo Master Mix. Abração aí, o Souza, grande Ronaldo Gambode. Eu que agradeço sempre o carinho de vocês, o pessoal sempre aí conectado. Sempre que eu posto lá que vai rolar o Master Mix, o pessoal chega de boa, sempre curtindo. Às vezes não tá no chat, mas tá curtindo em casa, tá curtindo pelo celular na rua. O pessoal me manda mensagem pelo WhatsApp dizendo, pô, tô curtindo aqui, tô no celular, tô na rua, ou tô no táxi, como meu amigo Marcelo. Às vezes tá dirigindo, tá na rua, bota aí no Bluetooth do celular, com o rádio do carro e vai embora. Pessoal, uma excelente semana a todos. Até a próxima terça-feira com o próximo Master Mix. Trazendo sempre as melhores da Dance Music dos anos 80, 90, 2000, atualidades. House Music, suas vertentes. E também um pouco de synth pop ou pop rock. Vai na semana, a gente vai mesclando. E sempre trazendo boas lembranças de boas músicas e coisas novas. Pessoal absorvendo aí coisas diferentes. Tudo que rola aí na cena underground, na cena mais alternativa do que propriamente no mundo mainstream de rádio, entendeu? O pessoal às vezes me pergunta, pô, pode tocar isso? Músicas que já tocam direto, assim, o pessoal já ouve, já massacra no ouvido, com bocangas, essas coisas, não é que eu não gosto, mas o Master Mix é para trazer coisas diferentes, realmente para vocês conhecerem a outra parte. Entendeu? Que não é muito comercial e que rola nas noites, nas boates, nas grandes casas, nos grandes festivais. E o pessoal fica aí curtindo o Master Mix, curtindo os clássicos e também curtindo coisa nova, conhecendo coisas novas, para o pessoal ficar antenado, tá ok? Pessoal, beijo no coração. Ei, Rosilene, obrigado. Obrigado a todos. Até o próximo Master Mix e fui! We play the hit. Now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix.